E ainda falando sobre empreendedorismo, falando sobre o nosso comércio, cresceu o número de pequenos negócios aqui em Três Lagoas, hein? As micro e pequenas empresas são fortes geradoras de empregos e alavancam a nossa economia local. A nossa equipe preparou uma reportagem com uma história inspiradora para quem sonha em abrir o seu próprio negócio. Acompanhe. A cabeleireira Luciana fica atenta aos mínimos detalhes na hora de fazer o cabelo das clientes. Após começar a trabalhar com a área da beleza, ela viu a oportunidade de abrir o próprio negócio e correu atrás. Com 7 anos, a minha mãe ela fazia um serviço artesanal, né, lá no bairro onde a gente morava, e ela ganhava um dinheiro com isso, que era colocar os anéisinhos em chicletes. E aí sobrava muito dos anéisinhos e eu levava para a escola para vender. Meu pai também, nas horas de folga, quando ele não estava trabalhando na firma, ele sempre estava vendendo alguma coisa. Minhas tias. Então, assim, eu cresci numa família já, né, que já tinha esse lado empreendedor. Então, a gente entendia que se a gente vendesse alguma coisa, a gente teria um dinheiro. E a gente foi crescendo assim. A Luciana é de São Paulo, mas mora em Três Lagoas há 4 anos. Ela já trabalhou em várias áreas, mas se descobriu no setor da beleza. E hoje tem seu próprio salão. Além de trabalhar aqui, ela ainda ministra cursos e já conquistou diversos prêmios. Eu entrei na área da beleza quando eu vim embora para cá. Eu já tinha meus filhos, né? E aí foi assim uma questão de necessidade, porque eu já trabalhei em vários outros ramos, já trabalhei em empresa, na fábrica de biscoito, já vendi roupa, já vendi bolo, né, de porta em porta, mas meu filho teve um problema, né, de saúde, no qual eu precisava, tipo, abandonar o trabalho que eu tinha de carteira assinada, mas assim, eu tinha, né, outros filhos para cuidar, então eu precisava trabalhar, mesmo tendo que cuidar dele, então foi quando eu decidi fazer um curso de cabeleireiro, né? Veio uma oportunidade, eu fiz o curso de cabeleireiro e estou nesse ramo já há 16 anos. A área da beleza, assim como várias outras, contribuíram para os novos pequenos negócios em Três Lagoas. De acordo com o Sebrae, de janeiro a novembro de 2023, foram abertos mais de 2 mil novos pequenos negócios no município. As principais atividades são comércio varejista e cabeleireiros, seguidos de manicure e pedicure, promoção de vendas, obra de alvenaria e atividades de ensino. Segundo o Sebrae, atualmente em Três Lagoas, existe mais de 15 mil pequenos negócios ativos, divididos em 3 categorias, microempreendedor individual, microempresa e empresa de pequeno porte. Desse total, foram abertos 10.503 negócios de microempreendedor individual, 4.432 microempresas e 1.808 empresas de pequeno porte, além dos demais portes, que somam 1.867. 53% para o setor de serviço, que são cabeleireiros e atividades de tratamento de beleza, o comércio com 26%, que são vestuários, restaurantes, alimentação e bebidas, a indústria com 18% e o agro, que passou de 1% para 3%. Em comparação ao ano passado, houve um crescimento significativo na abertura de novos pequenos negócios na região, devido a diversos fatores, como avalia a gerente regional do Sebrae, Josi Signori. Nós, em Três Lagoas, nós atendemos muito os pequenos negócios e para trazer uma forma de fortalecer, de gerar realmente, né, a produtividade desses pequenos negócios e também o aumento de faturamento, nós trabalhamos com os grandes investimentos, com as grandes empresas que estão aqui. Muitas das vezes nós trabalhamos dentro da economia circular, grupo de artesãos, né, o grupo de produtores rurais, nós trabalhamos convênios, contratos, parcerias, e isso ativa, né, todo esse trade comercial e empresarial de Três Lagoas. Eu falo que o Sebrae é um apoio importante no desenvolvimento local. O Sebrae é aquela mola mestra que traz soluções, que traz as capacitações, e nós promovemos através também das rodadas, das sessões de negócio, esse encontro com os grandes investimentos. Além do desejo de empreender e o talento, é importante também buscar qualificação e formalização para que o negócio possa ampliar suas possibilidades de crescimento, como fez a Luciana, que hoje segue inspirando pessoas. E aí eu vi que eu tinha a necessidade, né, de buscar essa formalização, abrir o meu CNPJ. E aí foi quando eu conheci o Sebrae.
que foi assim, transformador. É, porque eu aprendi realmente, porque até então a gente empreende meio que no susto, né? A necessidade, vou trabalhar por conta. Então a gente não tem muito, muita ideia do que é ser um empreendedor. E o Sebrae, ele traz tudo isso para a gente, né? Com ferramentas, a gente tem consultorias, tem um acompanhamento por profissionais maravilhosos que nos ajudam a entender o nosso negócio, né? Inclusive, eu passei um período aí... que eu estava até com vontade de desistir, né? Foi um momento difícil e foi o Sebrae que me ajudou, né? O projeto delas, que é um projeto maravilhoso, que eu fiz parte, que me ajudou a entender o meu negócio e a superar as dificuldades.